lá de Queimados, e acordamos, falamos com ela hoje de manhã, que a gente estaria com ela, levaria uma barraca, e eu vou ver se consigo levar banner ou algum outro tipo de material, ou pelo menos material impresso um pouquinho para a gente fazer, né? Sem muita gente, a gente sabe que não pode aglomerar, na praça de Queimados, no dia 31 de noite, a partir das 5 horas, 6 horas, né? Até umas 8 da noite ali, com o pessoal saindo da estação. Isso eu combinei com ela. Com a Luciene, nós conversamos o seguinte: a gente sabe das restrições, a gente propôs que fizesse a caminhada virtual. Não seria exatamente uma caminhada, o que a gente faz tradicionalmente? A gente participa tradicionalmente. A gente se concentra ali, no Esplanada, vai caminhando, para no ponto onde as pessoas foram baleadas, alvejadas, e faz uma homenagem. Já fazemos até a curva da morte, né? Começamos Esplanada, Posse, até a curva da morte. Passo para a Rua Gama. A proposta é fazer a mesma coisa, só que a gente faria isso transmitindo online. Cada movimento que participasse ou pessoas poderiam pegar o seu celular, porque a gente tem esse acesso a essa tecnologia, e nós nos concentraríamos no mesmo local, entraríamos no carro, a gente vai com a caminhonete, mais um, dois carros de apoio, para não ficar enfadonho, né? A gente caminhando o tempo todo e as pessoas vendo, vai ter um pouco mais de agilidade. A gente sairia de carro, pararia nos pontos, faria o ato, né? O ato de homenagem, o ato de memória, e faria isso até o final até o final, né, do percurso que a gente faz tradicionalmente. Paralelo a isso, a gente já tinha criado um memorial há um tempo atrás, memorial dentro do portal da Concausa, do site da Concausa, que é concausa.net/chacina da Baixada, que tem informações básicas ali do que aconteceu, né? Texto resumido, um infográfico dizendo o que aconteceu, onde aconteceu. Então a gente vai reativar esse memorial, porque a gente mudou de plataforma, né? Esse memorial não está fora do ar, mas está escondido na internet. Então, a gente propôs a caminhada, a gente propôs o memorial, né? Então, vamos dizer assim, basicamente, como agora a gente vai fazer de que maneira, mas eu acho que basicamente a gente tem que alinhar a caminhada. E aí, né, fica aos familiares a ideia de propor outras coisas, né? A gente tentar fazer um circuito de debates com imprensa, ou mesmo com lives, sabe? Para deixar registrado essa movimentação.